I get lost inside my thoughts, and when I start to think, oh, the Tahoe closest starts to end up on the brink. I tried so hard, but all these scars, they cut so deep I bleed. I fell so fast from heaven, it's like someone clipped my wings. Now I'm falling, and I can't see the ground. Can we stop this gravity? It keeps bringing me down. I can't breathe, and I don't wanna die. Can we stop this gravity? 'Cause I wanna say goodbye. Aí galera, gostou do novo trailer do canal? Comenta aqui embaixo se você gostou do novo trailer do canal, se você quer que eu traga um vídeo com ele aqui no canal. O nome desse cachorro é Spike. Eu não dei o nome pra ele, foi meu irmão. Deixei ele ter essa oportunidade pra dar o nome pra ele. Eu não curti o nome do cachorro Spike, mas foi ele que escolheu. Vamos aceitar a escolha dele, né? Então é isso, galera. Segue a nossa página no Instagram do Pássaro Verde. Vamos ajudar a chegar a marca de 200 seguidores. Bora, só seguir lá. Então, galera, vídeo novo só às quarta-feira às 10 da manhã. Vídeo novo às quarta-feira às 10 da manhã. Voltei bombando, voltei com tudo. Fica ligado que vai vir novidade nova aqui no canal. Deixa aquele gostei, se inscreve no canal. Então fui!